Olá, sétimo ano! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Eu me chamo professora Anne e hoje eu vou trabalhar matemática com vocês. E hoje nós temos a presença do nosso intérprete, Natan. Tudo bem, Natan? Legal, então o Natan vai nos auxiliar na aula de hoje. Antes, eu gostaria de dar uns recadinhos para vocês. O primeiro recadinho é sobre a presença no Classroom. Então é importante vocês clicarem lá no link, fazerem um exercício e não esquecer de clicar em enviar, porque só clicando em enviar é que você garante a sua presença, ok? Caso você esteja tendo alguma dificuldade em assistir às aulas, em participar das aulas, em acessar o Classroom, procure o seu coordenador, a coordenadora da escola, para que você receba essas atividades impressas, tá? E o último recadinho é com relação à aula via Meet. Então, com certeza, o seu professor já está fazendo a aula por Meet. Então, é importante que você saiba os horários dessa aula e participe dessas aulas. Se você tem alguma dúvida, vá atrás do seu diretor, do coordenador da escola e pergunte para ele, ok? Pessoal, então na aula anterior, nós falamos sobre probabilidade, parte 2. Nós falamos como é que a gente calcula uma probabilidade, o que são experimentos aleatórios. E na aula de hoje, nós vamos continuar calculando as probabilidades de eventos, ok? Bom, lembra então como é que a gente faz o cálculo de uma probabilidade? Lembra das informações que a gente precisa? Então, a probabilidade, ela nada mais é do que uma razão, né? Uma razão entre os eventos que são favoráveis pelos eventos totais de um experimento aleatório, ok? Então, olha lá, eu vou ler para vocês. A probabilidade de um determinado resultado em um experimento aleatório vai ser a razão entre o número de possibilidades favoráveis e o número total de possibilidades. Então, gravando esse conceito, memorizando esse conceito, interpretando esse conceito, você consegue resolver vários exercícios de probabilidade, ok? Então, veja esse exercício 1, essa atividade 1. Olha só, em um único lançamento de dado, qual é a probabilidade? Letra A, de sair um número ímpar. Letra B, de sair um número maior que 4. Letra C, de sair o número 8. Então, a professora vai dar um tempinho para você resolver esse exercício e eu já volto.
Então, vamos lá. Gente, lembra do que a professora falou? A probabilidade é a razão dos eventos favoráveis pelo número total de eventos de um determinado experimento aleatório. No caso do nosso exercício 1, qual experimento é esse? É o dado. Quantos resultados possíveis esse dado me dá? 6. Então, 6 é o número de experimentos totais, ok? Essa letra A, B e C são os meus eventos favoráveis, que eu vou ter que calcular separadamente, ok? Então, olha lá a letra A. Ele quer saber qual é a possibilidade de eu jogar um dado e saber o número ímpar. Então, ó, todos os resultados possíveis são 6. E os números ímpares, que são os resultados favoráveis, são 3. Pode ser que ao jogar esse dado, saia o número 1, número 3 ou número 5, né? Então, a possibilidade é 3 sobre 6 eventos favoráveis pelo número de evento total. Só que eu posso simplificar essa razão, eu posso reduzir essa razão. Então, eu sei que tanto 3 como 6, eles podem ser simplificados por 3. Dividindo numerador e denominador por 3, vai ficar meio. Então, a possibilidade de sair o número ímpar é de 50%. Ou seja, metade, meio, ok? E aqui a letra B. Qual é a probabilidade de eu jogar um dado e sair um número maior que 4? Gente, quantos resultados possíveis no total eu tenho de um dado? Independente se é par, se é ímpar, se é primo. São 6 possibilidades no total. Mas, quantos números maiores que 4 eu tenho? Apenas 2, né? Pode ser que seja 5 e pode ser que seja 6. Então, eu vou pegar o número de eventos favoráveis, que nesse caso são os números maiores que 4, dividido pelos números de resultados possíveis, ok? 2 sobre 6. Eu posso simplificar essa razão? Sim, devo simplificar. Posso simplificar por 2, porque 2 e 6 são divisíveis por 2, né? São números pares. 2 dividido por 2 é 1 e 6 dividido por 2 é 3. Então, a probabilidade de eu jogar um dado e sair um número maior que 4 é 1 terço, 1 sobre 3, ok? Na letra C, então, ele quer saber qual é a probabilidade de sair o número 8. Gente, a probabilidade é zero, a probabilidade é nula. Por quê? Porque existe no dado um número que tem uma face, aliás, que tem um número maior que 8? Não. Então, esse evento ele é impossível. Se é um evento impossível de acontecer, eu digo que a probabilidade é zero, ok? Tá vendo? Se você aprende só o conceito, em algumas situações você não precisa nem calcular, ok? Vamos lá então? Atividade 2. Na atividade 2, ele fala assim: ao girarmos uma única vez uma roleta, como a representada abaixo, qual é a probabilidade de a flecha parar na cor amarela? Letra B. Parar na cor verde? Letra C. Parar na cor vermelha. Então, a professora vai dar um tempinho para você tentar resolver esse exercício. Eu já volto.
Vamos lá, então, corrigindo o nosso exercício 2. Veja, o primeiro passo que a gente deve tomar nesse exercício é quantos segmentos amarelos, aliás, quantas partes eu tenho nessa roleta? 10, né? Se eu contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? Quantas partes? Então, no total, eu tenho 10 possibilidades, certo? Esse 10 é o número de possibilidades no total, é o denominador da minha razão. E aí, eu tenho que saber quantas partes são amarela, vermelha e verde. Então, eu tenho 3 partes amarelas, 3 partes da cor vermelha e 4 partes da cor verde. Agora, eu consigo responder cada enunciado do exercício. Então, na letra A, ele está pedindo qual é a probabilidade da flechinha parar num setor vermelho. Então, ficou 3 sobre 10. Da onde vem esse 3? Lembra o que é esse 3? São os eventos favoráveis. É o que ele está pedindo para calcular. Ou seja, qual é a probabilidade de calcular a cor amarela? Então, ó, 1, 2, 3 cores amarelas, tá? Para 10 possibilidades no total. Então, a resposta é 3 sobre 10, tudo bem? Agora, nós vamos calcular a probabilidade da flechinha parar na cor verde. Então, quantos setores verdinhos nós temos? 1, 2, 3 e 4. 4 para 10 possibilidades no total. Então, a probabilidade é 4 sobre 10, 4 décimos. Nós podemos simplificar essa resposta? Sim. Tanto 4 quanto 10 são divisíveis por 2. Então, 4 dividido por 2 é 2 e 10 dividido por 2 é 5. Então, a probabilidade da flechinha parar na cor verde é de 2 quintos, ok? E aqui na letra C, qual é a probabilidade da flechinha parar na cor vermelha? Então, quantos segmentos vermelhos nós temos? 3 dividido por quantos segmentos nós temos no total? 10. Então, o resultado final vai ficar 3 sobre 10. 3 décimos não dá para simplificar, né? Porque eu não tenho um número que dê para dividir o 3 e o 10 ao mesmo tempo. Então, a forma reduzida dele já é 3 sobre 10. Não tem como reduzir essa razão. Tudo bem? Bom, então veja. Na atividade 3, prestem muita atenção nesse exercício, tá? Em um único lançamento de duas moedas, então ó, vou jogar duas moedas agora ao mesmo tempo. As probabilidades elas vão aumentar, concorda? Então, vamos lá. Em um único lançamento de duas moedas ao mesmo tempo, quais são os resultados possíveis? Qual é a probabilidade de, sem diferenciar a ordem dos elementos, obter apenas uma cara? Então, preste atenção na quantidade de eventos, porque agora não são só dois eventos, não é mais só cara e coroa. Por quê? Porque eu não estou jogando só uma moeda apenas, eu estou jogando duas. Então, ele quer saber qual é a probabilidade de sair apenas uma cara. E preste atenção nessa informação que é muito importante, ó, sem diferenciar a ordem dos elementos. Então, a professora vai dar um tempo para você ler esse exercício, interpretar e tentar resolver, ok? Já voltamos.
Vamos corrigir o nosso exercício? Então, o primeiro passo é, eu tenho que calcular todos os eventos possíveis quando eu jogo duas moedas ao mesmo tempo. Então, vamos imaginar, ó, quando eu jogo duas moedas ao mesmo tempo, pode ser que os dois resultados me dê cara, pode ser que me dê cara e coroa, ou pode ser que me dê coroa e coroa. Ah, professora, mas poderia dar coroa ou cara. Lembra do que o exercício colocou lá, ó, sem diferenciar a ordem dos elementos. Ele considera que cara e coroa, coroa, cara, é o mesmo resultado, ok? Então, beleza. Qual era a pergunta mesmo do nosso exercício? Ele quer saber qual é a possibilidade de sair pelo menos uma cara, ok? De sair apenas uma cara, apenas uma cara. Qual dessas três situações apresenta apenas uma cara? Tá? É essa situação aqui do meio, né? Só tem uma cara. Mas eu tenho que pensar o seguinte, qual é o total de possibilidades que eu tenho quando eu jogo duas moedas ao mesmo tempo? Ó, eu tenho três possibilidades. Então, essas três possibilidades é o número de eventos no total, ok? Então, são três possibilidades. E do que é esse um? É em qual desses eventos aparece apenas uma cara, apenas em uma situação, que é nessa situação onde a professora circulou, inclusive de azul, para você gravar bem. Então, a possibilidade, né, são três resultados possíveis e apenas um resultado favorável. Então, a possibilidade, a probabilidade vai ser 1/3, ok? Bom, pessoal, na aula de hoje, nós falamos sobre probabilidade, parte 3, ok? Na próxima aula, nós vamos continuar falando sobre probabilidade, parte 4, um assunto super importante. Então, se cuidem. Eu espero vocês na próxima aula. Até mais e um abraço.